gonna give nobody none of my jelly roll. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. Olá pessoal e sejam bem-vindos a mais um episódio do Caçalho Podcast. Eu sou Eliezer Rezende falando de Apex na Carolina do Norte. Hoje a gente está trazendo um episódio aqui muito especial. A gente tem mais de um convidado, ou convidadas no caso. A gente sempre teve a oportunidade de estar falando com o pessoal da organização da Python Brasil. Então estamos felizes de estar podendo mais uma vez ter a participação aqui dessas pessoas corajosas e que sempre trazem um evento muito importante para a comunidade brasileira e talvez até a América Latina hoje em dia, né? Como o evento ano passado foi online, esse ano provavelmente vai ser de novo, vamos descobrir, não vou dar nenhum spoiler aqui ainda. E aí a gente vai saber um pouquinho mais. Hoje a gente tem aqui conosco a Aline, que é a nossa Big Kahuna, a Isabela e a Juliana. Daqui a pouco eu vou descobrir um pouquinho o que elas estão fazendo lá na organização, que eu só descobri o título de Big Kahuna da Aline por enquanto. Então, eu vou começar aqui com a Aline. Fala um pouquinho, manda um oi pra turma aí, conta um pouquinho sobre você. Daqui a pouco a gente fala sobre a organização do evento em si e como que você chegou a ser a nossa Big Kahuna. Mas conta aí um pouquinho, quem que é a Aline? Eu devia ter feito script. Mas, enfim, eu sou a Aline, atualmente estou morando em São Paulo, mas eu sou do Ceará. Então, na parte lá das sugestões, vai ter sugestão cearense também, porque sim. E para quem não sabe, Big Kahuna é o organizador principal do evento, né? Ou seja, eu sou o famoso pato. Eu ando, eu nado, eu vou, mas não faço nada direito. Eu só tô lá me metendo nas coisas para saber como é que tá o status e tal. Aí o pessoal pergunta, ah, como é que tá isso? Eu não sei, mas eu juro que eu olhei. E é isso, minha irmã pediu para eu mandar beijo para minha avó, então beijo, vó. Mas vocês podem continuar. Tá certo. Bom, vamos aqui com a Isabela. Conta um pouquinho pra gente aí qual que seria a seu papel na organização e um pouquinho de quem que é a Isabela. Oi, gente, eu sou a Isa. Eu sou pessoa desenvolvedora, assim, no trabalho, né? Na vida eu tenho vários hobbies. Eu gosto muito de pole dance, eu gosto muito de trilha, natureza. Enfim, posso ficar aqui 2 horas falando meus hobbies. Lá na organização da Python Brasil, eu gosto muito da parte de código, então eu acabei atuando ali na parte de automação que a gente criou para as avaliações das submissões que o pessoal faz para palestras, né, para tutoriais. E é isso, eu sou goiana, mas morei muitos anos em Brasília e agora estou em São Paulo, tem uns 2 anos. Bom, e aqui para nossa última convidada de hoje, não menos importante, a Juliana. Conta um pouquinho pra gente aí quem que é a Juliana e qual que é o seu papel na organização da Python Brasil. Olá, olá pessoal. Sou responsável pela parte de patrocínios, um pedacinho também da parte financeira, com parcerias também com empresas e organizações. Sou de Recife, Pernambuco, também sou pessoa desenvolvedora, mas no meu tempo vago amo jogar origami, coisas relacionadas à papelaria em geral, são muitas coisas. E basicamente é isso. Bom, antes da gente perguntar aqui como que vocês chegaram, né, a estar organizando a Python Brasil, um pouquinho do evento, considerando, né, a situação que a gente continua vivendo aí com relação à pandemia e tudo mais. Eu até acho que eu contei, dei um spoiler ali falando que o evento vai ser online mais uma vez. Fala um pouquinho pra gente aí como é que vai ser o evento. Quantas palestras, não sei se já pode falar, só para ter uma ideia, para a gente começar aqui só, não precisa contar muita coisa, não sei nem se vocês podem estar contando, mas conta um pouquinho para a gente aí, o que está esperado. A gente está aqui por volta de 1 mês do evento hoje, fazendo essa gravação, então já vou aproveitar e agradecer, né, o tempo de vocês aí, que vocês devem estar bastante ocupadas lá com a questão da organização e tudo mais, e estar dedicando esse tempo aqui com a gente fica muito grato por isso. Esse ano vai ser online de novo, vai acontecer do dia 11 ao dia 17 de outubro, sendo que segunda a sexta é palestra e no fim de semana são tutoriais, sprints. E a gente está vendo aí também um CTF, que para quem não conhece, eu não sei como explicar um CTF porque eu não sou bem dessa área, mas o CTF são vários desafios que você vai pegando flags ou bandeiras e aí você junta, eu nunca finalizei nenhum, mas aí você junta e consegue alguma coisa. Essa alguma coisa eu não sei, mas é isso.
E a quantidade de palestras, eu não sei se está definido ainda, porque ano passado acho que foram 90. Eu suponho que esse ano também, mas a gente ainda vai organizar para ver como é que vai ser isso. Tem só os rascunhos de programação, mas ainda não está 100% fechado. E como é que estão as propostas? Já estão abertas ainda nesse momento? Já estão fechadas? Ah, provavelmente quando esse episódio sair, acredito que já vai estar fechado, que vai ser algumas semanas, né, do evento. Mas quem está nos acompanhando ao vivo aqui ainda tem chance de enviar uma proposta? Não, mas pode ir já pensando com carinho para o próximo ano, que vai ser em Manaus. Mas a gente já está no processo de avaliação de palestras, né? Porque a Isa pode explicar melhor como é que funciona isso. Mas a gente mandou palestras de outros palestrantes para as pessoas avaliarem. E ter uma coisa mais, sei lá, a pessoa não submete, tipo, não ter uma palestra aprovada só porque ela é famosa. Então a Isa pode explicar melhor essa parte. Porque ela que tá dominando tudo nessa parte aí. Bom, antes da gente ir para os detalhes, assim, vamos voltar aqui um pouquinho, aproveitar que você tá falando aí, Aline. Conta pra gente como é que você chegou nesse ponto de ser a Big Kahuna do evento. Normalmente a gente descobre, né, no final do último evento, onde vai ser o próximo. Eu não sei se tá sendo feito por 2 anos, mas conta pra gente aí como é que você decidiu topar esse desafio e como que vem sendo até então. Então, se somar o evento com vida pessoal e trabalho, tá um pouco caótico, mas tudo bem, né? A gente vai indo. Eu sou rata de evento, sempre tô no meio dos eventos, meus rolezinhos eram evento. E aí, ano passado, a Ana Dulce mandou no grupo do Pai Leite, né, perguntando se alguém queria ajudar a organizar e tal. Eu entrei na organização, foi legal, porque eu nunca tinha organizado um evento online, não do poste da Python Brasil, né, porque é gigante. E aí, esse ano foi só tipo, ah, você quer ser? Aí eu, não. Elas, ah, mas vai. Eu, tá bom. E foi isso. Não tem muita não tem muita história, não. E tinha mais pergunta. A cada 2 anos tem votação. Tipo, sei lá, a gente tá em 2020, né? Meu Deus, 2021, a perdida do rolê. Esse ano, teoricamente, teria votação pra 2024. Porque 2020, não. Eu acho que zoou o rolê porque agora tem online, mas a gente sempre sabe 2 na frente, basicamente. Essa questão da gente tá meio travado com tudo aí, o tempo virou mais relativo talvez do que era, mas não tem problema. A gente sempre assim, eu lembro quando era físico, né, o evento, e normalmente já sabia onde era para as pessoas ir se planejando, saber se tava próximo ou não, para saber a questão de passagem e já ir se planejando um pouquinho mais. Mas eu tô seguindo aqui a ordem alfabética, então eu vou com a Isabela agora. Conta pra gente aí como é que você chegou a tá participando da organização e como vem sendo aí pra você até então. Beleza. O meu foi um pouco semelhante com o da Aline, porque eu participei da organização em 2020. Eu já tinha participado de algumas organizações de eventos, tipo Jungle Girls, Rails Girls, mas foram todos presenciais também. E lá em Brasília, que apesar de ser uma cidade grande, é bem pequenininha, né? Comparado com São Paulo, que eu tô agora. Então eram eventos menores. E aí eu tinha esse contato com essa parte de organização e era uma coisa que eu gostava de estar perto das comunidades. E aí, como aconteceu de 2020 ser online, né? Aí eu conversei com o pessoal das PyLays, as meninas ali para ajudar. E aí comecei com essa parte de avaliação de submissões desde essa época. E estamos continuando aí até agora. Bom, para a gente fechar aqui então com a Juliana, como é que você chegou aí na organização e como vem sendo aí para você? Foi um processo bem parecido com o de Aline, com o de Isa. Recebi convite lá no Palais de Recife de pessoas interessadas em organizar. No meu caso foi um pouquinho diferente. Eu tinha organizado eventos, mas num canal de tecnologia, e como eu estava em transição de carreira, eu vi que era uma oportunidade massa de me integrar na comunidade, ver como as coisas funcionam. Comecei ano passado também na organização, mas com passos mais tímidos na infra, alguns pontos mais específicos. E nesse ano, já que eu tinha mais experiência, já entendia mais como o rolê funcionava, eu consegui pegar a parte de patrocínios. A gente sabe que a Python Brasil já tem um nome bem feito há muito tempo, né? É a 15ª, 16ª edição, já não sei nem mais qual é que a gente tá. É edição 2021, para não ter problema com o tempo. Então estamos aqui na edição 2021 da Python Brasil, que já tem, se eu não me engano, mais de 10 anos, ou por volta disso.
Então, já é um evento assim bastante conhecido. Com relação à organização, né? Uma das coisas que a gente abordou no ano passado, né? Quando a gente teve a oportunidade de estar falando um pouquinho da edição do ano passado. Embora seja um evento online, os desafios, né? A questão, a Juliana estava falando de buscar patrocínio, essas coisas que você faz também no evento presencial. Então, assim, parece que só transfere, em vez de ter um lugar físico que talvez facilite um pouco a questão do aluguel, assim, mas você precisa ter uma infra para poder suportar, né? As pessoas estarem assistindo e tudo mais. Como é que é a relação, assim, de balancear? A Aline estava falando a respeito de vida pessoal, trabalho e a organização, que é uma tarefa, assim, bastante nobre, eu diria, de estar participando da organização, ainda mais num evento como este. Então, eu vou deixar em aberto essa daqui para quem quiser comentar. A Aline já mencionou um pouquinho de como está indo. Então, como que tem alguma dica, alguma coisa assim, como balancear ou vai do jeito que dá, como é que vocês falarem aí? Em tempo de reunião, né? A gente tem reunião toda segunda-feira, começou com uma hora de reunião, virou uma hora e meia, oficialmente é uma hora e meia, mas às vezes vira duas, e assim, eu não sei como é que as meninas estão fazendo, mas pra mim é muito, sei lá, terminei o trabalho, saio olhando todas as issues do GitHub, porque a gente tá se organizando agora pelo GitHub, né? E vou tentando responder aos poucos, às vezes na hora do almoço e tal. Por isso que é um pouco caótico, porque até o fim de outubro... Não, vai. Até o fim do evento, eu não sei mais o que é vida. É só... Tipo, eu tô vivendo pra trabalhar e alguém desaperta no Brasil. E é isso. Se alguém quiser completar, porque as rotinas são diferentes, né? Mas a minha é basicamente tentar resolver tudo depois do trabalho. E no fim de semana, às vezes eu dou uma sumida, porque, enfim... É um momento que eu me desligo da tecnologia total, né? Não é nem só do evento. Eu acho que pra Aline é mais complicado, porque ela é bem caruna, né? Então ela tem que se envolver em tudo. Eu, assim, tento dar uma equilibrada desde quando eu comecei, assim, porque eu tento engajar em algum assunto específico, sabe? Alguma parte específica da organização pra eu não ter que gastar tempo contribuindo com tudo. Então, por exemplo, essa parte de avaliação das atividades, eu tento focar nisso, e aí acaba que eu faço como a Aline também, no horário ali mais de à noite ou no fim de semana eu foco nisso, mas acho que pra mim é mais fácil porque é uma só coisa que eu tenho que olhar ali. Mas realmente, quando chega a época do evento, é mais complicado, porque acaba que alguém que tinha que fazer alguma coisa some, alguma coisa dá errado, então as pessoas de todas as frentes costumam se juntar, assim, pra resolver o caos, sabe? Mas eu acho que há espaço pra todo tipo de rotina, assim, tanto pra quem tá mais livre pra contribuir com várias coisas, tanto pra quem não tem tanto tempo e precisa fazer coisas mais assíncronas. Eu mesma, no ano passado, não conseguia participar das reuniões na segunda porque eu tinha aula de inglês no mesmo horário. Então, eu acompanhava de forma assíncrona, ia vendo as issues, fazendo as coisas e era tranquilo. É bem na linha que Isa e Aline falaram. A Aline tem a particularidade de ser a bicarruna, então ela tem que estar por dentro de todos os assuntos. É automação de avaliações, patrocínios, artes, comunicação. No meu caso, eu sabia, pela experiência do passado, que a Python Brasil é movimentada, requer um nível de atenção bem profundo na sua atividade, né? Na sua área. Então, acabei saindo de outras atividades voluntárias que estava envolvida, para deixar exatamente um tempinho pré ou pós almoço para responder alguns e-mails, adiantar algumas coisas do trabalho, que tem algumas reuniões de patrocínio que são durante o horário comercial também. Tentar priorizar sempre as reuniões quando possível, né? Eu também acabei de sair de uma aula, então fui toda uma correria para estar aqui também. Então, e também tem um teto de horários específicos, né? Tipo, tal dia eu vou responder e-mails, então estima que eu vou levar mais ou menos uma hora fazendo isso, que é minha cota diária. E segunda-feira, que eu sei que hoje tem reunião, estima mais ou menos 2 horas de atividade. Então, você tem você estabelecer uma cota mínima, já deixar tudo mapeado e organizado, para quando você for fazer suas coisas, já ir no processo mais rápido. E também tocando com seus colegas, mantendo sempre o contato, né? Eu imagino que quanto mais próximo do evento, mais interessante, para não dizer outras palavras, fique, porque vai ficar no próximo, aí a preocupação talvez aumenta, né? De ter certeza que aquele trabalho que vem sendo feito vários meses, talvez, se conclua da melhor forma possível. Então, de novo, eu agradeço vocês estarem dedicando, né, uma hora e pouco a menos que vocês vão ter, talvez, de descanso, de organização ou de qualquer outra coisa. Mas vamos voltar aqui no assunto da questão da a seleção das palestras, né, que a gente estava mencionando um pouquinho.
E aí, se eu não me engano, a Isabela poderia dar mais detalhes a respeito. Então, conta pra gente, recapitulando um pouco pra ver se eu entendi. Vocês usam o GitHub como uma forma, assim, de se organizar entre vocês, né? E aí, a questão da submissão de palestras é através de algum outro sistema? Como é que funciona? E aí, você conta um pouquinho mais pra gente, Isabela. Como é que seria essa questão, assim, da decisão? Não sei se... O quanto você puder falar, lógico. Não, tranquilo. A submissão hoje... ela é feita através do Google Forms mesmo. E aí, a parte mais, assim, trabalhosa, talvez, seja o processo de avaliação das submissões. Porque, como a Aline falou, a gente tenta evitar ao máximo os vieses, né? Então, a gente não queria a gente mesmo olhar e avaliar, porque várias vezes a gente já conhece o trabalho da pessoa, a gente sabe quem é a pessoa. Então, a gente... até poderia ter o trabalho de anonimizar e avaliar nós mesmos, mas ainda assim tem algumas pessoas que palestram na mesma linha, então dá para você perceber que aquilo ali é a submissão daquela pessoa. E tem os nossos vieses também, raciais, estruturais, assim, né? E, enfim, de etc., de gênero, de raça. Então, a gente tentou fazer um processo que deixasse essas coisas um pouco de lado. E o que a gente fez foi anonimizar as submissões, a gente extrai só o conteúdo que a pessoa submeteu mesmo falando da palestra, né? Qual vai ser o conteúdo, qual que é o público-alvo, o que o público-alvo precisa ter para assistir aquela palestra. E aí, cada pessoa que submete uma palestra, ela tem que avaliar 3 outras, de outras pessoas que submeteram, de forma anônima. Então, a gente gera esses formulários com esses conteúdos, né? Perguntando o que a pessoa acha de confiabilidade das informações, se o conteúdo está bem apresentado, o quanto é original aquela proposta, o quanto ela está alinhada com os objetivos do evento, com o código de conduta. E aí, a partir do resultado dessas avaliações, a gente faz um ranqueamento e a gente também dá alguns pontos relacionados à diversidade. Agora a gente está dando pontos também para as pessoas que respondem essas avaliações, porque muitas vezes as pessoas às vezes não avaliam, né? E a gente acaba tendo que fazer um processo lá da organização mesmo, responder esses formulários. Mas foi bem legal esse processo assim, que a gente criou, porque ficou uma coisa automatizada, assim, e um pouco menos enviesada, sabe? Com 3 avaliações de pessoas diferentes ali. É o que eu acho legal de ter esse tipo de sistema, né? Que a princípio todo mundo está perante as mesmas chances, né? De tá participando. E a questão da seleção, infelizmente, é mais com relação ao número de palestras, eu acredito. Porque se fosse possível, a gente colocaria todo mundo, né? E uma das coisas que eu sempre vi assim na Python Brasil foi a questão de... não importa o seu nível, se você é iniciante, intermediário, avançado, expert, ou não sabe de nada, não sabe nem o que é programação. Então, você vai desde daquela pessoa que nem talvez seja da área, né? Para uma pessoa que já tem vários anos, várias linguagens e tudo mais assim. Então, assim, o que é bacana de ter uma comunidade tão diversificada assim é que tem chance para todo mundo aprender. E uma das coisas que a gente sempre fala aqui é com relação, se você tem alguma ideia, né, não nessa edição, mas pro ano que vem, porque já foram fechados, né, a questão das propostas, é que tem oportunidade para todo mundo. Se você nunca tentou palestrar, né, sei que o desafio pode ser grande e tudo mais, mas todo mundo tem aquela primeira vez e talvez é o mais difícil, né? Então, o Python Brasil seria um ótimo evento, assim, que eu indicaria para qualquer pessoa de qualquer nível, porque dependendo do evento ou da comunidade, talvez não seja dessa forma, e eu também não posso falar muito, porque a comunidade que eu tenho mais contato é a Python Brasil, nem tanto quanto eu tinha antes, infelizmente, por isso que eu aproveito aqui o Castalho para estar sempre falando um pouquinho com o pessoal da organização. Uma coisa que você mencionou, Isabela, e que já era uma das coisas que eu gostaria de estar abordando, seria com relação ao código de conduta. A gente falou da questão da seleção, né, das palestras para tentar ser o mais justo possível, tá, para todos terem as mesmas chances e tudo mais. E com relação ao código de conduta, é uma forma também de fazer com que todas as pessoas tenham que seguir um determinado conjunto, né, de regras. Então, e que é muito importante. Hoje em dia você vê código de conduta, inclusive, em contribuição de projetos open sources, que é algo mais recente, né? A questão de evento, a gente já vê isso há mais tempo, mas inclusive em contribuição de projetos open source. Eu sei que
Python Software Foundation, ela tem um código de conduta que normalmente é para os eventos, e acaba que a Python Brasil, ela usa o mesmo, tem algumas modificações. Como é que faz, assim, também a questão de analisar o código de conduta? Vocês já pensaram sobre isso? Como é que funciona essa questão de garantir, ainda mais num evento online? Então, está disponível no site, né? Sempre fica disponível no site o código de conduta. E aí a gente sempre, na medida do possível, está monitorando os grupos, porque assim, como está acontecendo online, a gente está fazendo pelo Discord. Esse ano vai ser também, ano passado deu super certo. E assim, sempre que tem gente online, a gente está verificando para ver se não aconteceu nada de errado. E caso aconteça, tem o protocolo que você pode denunciar, né? Daí eu não vou ter o link fácil, mas tem todo esse protocolo a ser seguido, de tipo, como que a vítima falaria, como é que aconteceu, tipo, como eu, no nível de organização ou de time de resposta de código de conduta, eu teria que agir, de não chegar e vir para a pessoa que cometeu alguma coisa errada e falar, tipo, olha, você cometeu coisa errada com fulano. Tipo, tem todo o passo a passo de como deve ser feito. E esse ano já saiu postagem, inclusive, sobre o código de conduta, que é pra galera já chegar sabendo que existe. Porque, assim, ano passado foram mais de 7 mil inscritos, né? Então, assim, com certeza tinha muita gente que não sabia nem o que era Python Brasil, conheceu pela primeira vez. E provavelmente esse ano vai acontecer de novo. Então, a gente já tá divulgando o código de conduta antes mesmo de abrir inscrição, porque, assim, você tá no evento, você tem que cumprir essas regras de boa convivência mesmo, né? E eu não sei se eu respondi tudo. Respondeu, e acho que assim, o motivo, né, de estar abordando, né, o código de conduta é que realmente ele é extremamente importante, né? A gente ter ali, igual você falou, boa convivência e respeito e tudo mais, porque a gente tem pessoas de tudo quanto é jeito, tudo quanto é backgrounds diferentes, e você vê que isso vai desde lá da Python Software Foundation. Se for pegar o Guido também, ele sempre tá abordando esses assuntos, assim, de ter essa questão. Então, talvez isso é o diferencial, né, da Python Brasil, né, como evento, e da Python, todas as comunidades, né, de Python sempre tem o código de conduta e tudo mais, e funciona muito bem. Bom, a Python Brasil tem mais de 10 anos aí, isso cada vez mais forte, então mostra que realmente, tendo esse conjunto de regras básico, todo mundo tá perante as mesmas coisas, não é nada assim. E então, se você tá indo ou tá ouvindo esse episódio pela primeira vez, vou deixar o link lá no show notes do código de conduta, do evento, tudo mais, quem quiser conhecer mais e entender um pouquinho como é que funciona. E se caso acontecer alguma coisa também, como que seria a melhor forma de agir. No ano passado, né, quando a gente estava falando a respeito da Python Brasil 2020, a esperança era que em 2021, quem sabe, a gente teria o evento presencial. E uma das coisas que o Rafael perguntou aqui era, não sei se vocês já tiveram a possibilidade, né, de participar de uma Python Brasil presencial. E eu não sei nem se a pergunta certa seria se vocês sentem falta, porque eu imagino que a resposta seja sim. Então, assim, o quanto de falta talvez vocês sentem de ter um evento presencial? E assim, o que vocês imaginam, assim, a maior diferença, né? Lógico que vai ter a diferença. A gente viu que no ano passado, a questão do Discord, as pessoas se encontrarem, teve ali um ambiente que reproduziu muito do que a gente via nos eventos presenciais, mas não tinha aquela questão de estar no mesmo lugar, que faz realmente a diferença. Então, se vocês puderem falar, vou começar aqui com a Juliana, ordem inversa agora, para dizer que eu não estou pegando muito no pé da Aline. Então, a Python Brasil em 2020 foi minha primeira Python Brasil também. Todo mundo fala da experiência incrível que é ser presencial. E durante o evento no ano passado, tanto como organização como infra, assim, também, deu para sentir um pouquinho do gostinho, né? Depois do keynote, todo mundo se reunir, conversar, abrir uma cerveja e conversar junto, trocar informações de perto com pessoas incríveis, como o Luciano Ramalho, por exemplo, como as líderes do PyLadies, como a Jéssica Temporal. Então, você tem um contato muito próximo com pessoas que você admira nas redes. E meu sonho é poder participar de uma presencial depois de todas essas experiências. E você, Isabela, qual que seria? Você já teve a oportunidade de ir, tá na expectativa aí de voltar aos eventos presenciais? Qual que seria a maior diferença aí para você? Sim, eu já fui. Para mim, a maior diferença é conhecer pessoas, assim, porque
para mim, no evento presencial era muito fácil, que se você chegava lá no evento e tava meio perdido, alguém falava com você. E aí você tem um conhecido que aí te leva para um bar ou para uma palestra, tem várias outras, né? E aí eu acho que no evento online é mais difícil, assim, se você não conhecer alguém, ter alguém para te arrastar ali para a mesa do Discord. Às vezes a pessoa fica sem graça, né, de entrar ali, porque precisa de um movimento dela, assim, de clicar ali e entrar, né? Não tem alguém pra arrastar, assim, igual tem no evento presencial. Eu acho que eu sinto um pouco de falta disso. E você, Aline, se você quiser comentar, talvez, se é mais fácil ou mais difícil ser Big Kahuna do evento presencial ou online? Não sei se você imagina isso. Então, eu nunca fui Big Kahuna no evento presencial, né? Mas, falando como participante, tem vantagem e desvantagem. Tipo, online a gente consegue alcançar muito mais gente que não consegue pagar ingresso, que não consegue se deslocar, não consegue pagar hospedagem. Mas não é a mesma coisa, porque não dá para abraçar as pessoas, perturbar as pessoas, nem. Né? E eu sinto realmente falta. O bar, até para pessoas que não bebem, é super, sei lá, muda a sua vida. Na primeira Python Brasil, que eu fui, que foi em 2018, eu conhecia duas pessoas, basicamente, que eram pessoas que trabalhavam comigo. E aí eu sempre ficava na cola dessas pessoas, porque assim, sabe, eu não tinha como chegar assim e conversar. Mas sempre aparecia alguém que puxava pra conversa e tal. Inclusive, eu não sei que ano que surgiu, e também não lembro quem foi que falou isso em alguma palestra, que era a rodinha do Pac-Man, né, que tipo, as pessoas estão lá em círculo, só que deixam abertura, porque sempre que alguém quiser chegar, a pessoa chega. E isso é uma coisa que no online não acontece, porque não tem como a gente ficar tipo, ou então, vem pra cá. Até tem, mas é completamente diferente na situação. Vale falar também a respeito do evento presencial, que normalmente depois que acaba o evento, né, vai pra um restaurante, alguma coisa, tem vários grupos, né, dependendo do dia ainda tem um negócio assim que vai praticamente a maior parte de quem tá participando. E o fato também de você talvez estar sentado do lado de uma pessoa que você vê aí, sei lá, tá sempre palestrando, tem algum curso, alguma coisa. Então, você pega esses nomes, assim, da comunidade e talvez está sentando do seu lado, você vai trocar uma ideia e você vai ver o quanto que qualquer pessoa está ali disposta a te ajudar e vai parar, talvez, o que está fazendo e dedicar um tempinho ali para conversar. Então, eu acho, assim, que faz muito tempo que eu não vou na Python Brasil. A última que eu fui foi em Floripa e eu não sei quantos anos, tô tentando lembrar aqui, a questão do tempo tá realmente complicada, mas acho que foi 2018, 16, alguma coisa assim. 16, mas eu não tenho certeza. Então a questão do evento presencial, e eu acho que seria essa questão, assim, o contato, né, com as pessoas e a oportunidade talvez de você conhecer mais pessoas, realmente eu acho que também eu entraria aí com vocês nessa questão. Bom, então a gente tava falando a respeito, né, de participar do evento presencial ou não, mas uma das coisas assim que foi mencionado também é a questão de mais pessoas, né, estarem podendo participar. Isso foi um ponto bastante positivo que eu vi no ano passado. Esse ano vamos repetir. Acontecia que sempre assim a gente tinha as gravações, né, das palestras que continuam sendo disponibilizadas depois no YouTube, mas o fato de talvez você ter a oportunidade, né, igual a gente faz a gravação do Castalho aqui ao vivo, então tem a possibilidade das pessoas que estão participando mandar as perguntas, é completamente diferente do que você ter um vídeo gravado depois. Então acho assim que essa possibilidade, talvez pessoas que nunca teriam condição, dependendo, a não ser que o evento fosse próximo, né, da cidade delas, então acho que isso aí é bacana. Então temos o lado positivo e o lado negativo, da mesma forma que o evento presencial também, nesse ponto, talvez a gente não conseguiria ter esse número de participantes. Hoje a gente conhece, né, os dois jeitos da Python Brasil, presencial e o online, quem sabe a gente consegue voltar com o presencial o quanto antes e todo mundo possa ir, quem não teve a possibilidade de participar, consiga estar participando. Bom, em termos de desafios, né, a gente está falando aí a respeito da seleção de palestras, que deve ser um desafio muito bom de ter, né, quanto mais melhor. A gente falou também com relação ao código de conduta, que é um assunto, assim, bastante sério, então tem que estar de olho nesse ponto. Mas quais seriam, assim, os outros pontos, né, a busca de patrocínio, a questão da organização? Hoje em dia a gente tá com vocês três aqui gravando com a gente, mas quantas pessoas estão, assim, envolvidas, né? Talvez direto, indiretamente, não sei se vocês teriam um número, assim, para falar. Só pra gente ter uma ideia, assim, de
o quanto levaria, né, para poder organizar? É, o Discord só mostra as pessoas que estão online, né? Mas toda reunião tem aí cerca de umas 10 pessoas. E aí vai alternando as pessoas que aparecem, né? Porque, enfim, as pessoas têm vida, só eu que não. Toda segunda-feira eu tô lá na reunião. Mas, atualmente, aqui no Discord online, agora tem 10 pessoas. 12, 13. Fecha aí umas 20, que fecha 20 fácil. É, não sei como é em questão de presencial, né? Porque eu só organizei online. Mas é uma galera que tá sempre, tipo, sempre disponível. A gente manda mensagem toda hora. Acho que a gente já cansou de receber mensagem minha de noite, porque eu sei que se eu deixar pro dia seguinte eu vou esquecer. Mas é isso. Uma das coisas que a gente vem falando assim a respeito é vocês vêm fazendo essas reuniões semanalmente. Desde quando vocês estão assim envolvidas com a organização? Faz quantos meses, talvez, que vem sendo aí? Eu não lembro qual foi o primeiro mês, mas foi antes de maio. Eu sei disso porque inventaram de divulgar que eu era Big Kahuna, acho que no dia do meu aniversário, um dia depois. E aí era notificação de aniversário, notificação de evento, notificação de tudo. E eu ficando louca. Mas já tem uns meses aí. Tem o quê? Uns 3 meses até agora. Mas eu não lembro se começou em abril. Eu sei que maio com certeza foi. Se foi antes, eu já não tenho certeza não. Então Big Kahuna veio como um presente de aniversário aí. Espero que bom. É, tem suas vantagens, mas dor de cabeça. Assim, bom, né? Eu tô zoando que é um trabalho realmente muito legal de fazer, mas dá trabalho. Quem tá querendo ajudar de alguma forma? Talvez a pessoa tá ouvindo aqui o episódio, né? Pro ano que vem, não quer mandar uma palestra, mas quer talvez ajudar a entrar aí nessa, talvez, loucura que seja organizar um evento desse tamanho. O que que precisa, assim? Tipo, acredito que vocês, pelo que vocês me falaram, eventualmente vocês falaram assim, vou organizar, né? Alguém convidou e tudo mais. O fato de já ser um evento que vem acontecendo, eu acredito que já tem alguma coisa que seja passada, né? Da organização passada para a futura, para poder ajudar, auxiliar alguma coisa. Mas se alguém tiver interessado assim, como que uma pessoa teria a oportunidade de talvez estar ajudando aí na organização? Esse ano a gente criou um formulário, né, para voluntariado, assim, a gente tem até as 20 pessoas que a Aline falou na organização mais ou menos, e a gente tem algumas outras pessoas que entraram por esse meio, assim, que viram que a gente postou nas redes sociais e falaram que quero ajudar e tudo mais, e acho que provavelmente talvez a gente siga com esse modelo, assim, para as próximas edições online, assim, no presencial eu não sei como que era. Mas também as pessoas podem se sentir à vontade para pingar essas pessoas que elas sabem que estão na organização como a gente, ou se tem algum conhecido, sabe? Porque eu, por exemplo, não estava sabendo da organização desse ano ainda, não tinha me ligado ali no grupo e tudo mais. E aí a Ana, que era bicarrona ano passado, falou comigo e perguntou se eu não queria continuar e tudo mais. Então eu acho que é bem tranquilo, assim, é bem aberto. Todos estão convidados a participar. É, acho que outra forma de ajudar é retweetando as postagens da Python Brasil, curtindo lá no Insta, engajando nas redes sociais, porque ajuda a dar visibilidade ao evento. É, e também assinar news, né, para ter acesso também às datas de inscrição, que ainda vão abrir. Então, se você não está com muito tempo de engajar no voluntariado, engajando nas redes sociais também ajuda bastante a gente. Uma das coisas também é que a organização não acontece só antes do evento, né? Também tem a questão durante o evento. A gente sabe que nos eventos presenciais, né? Talvez vai ter as pessoas ali que vão abrir as palestras, apresentando, né? Quem vai ser o palestrante e tudo mais. Se alguém tiver interessado em estar ajudando, eu não sei como é que está sendo isso na forma online, e acredito que talvez essas pessoas também participariam de alguma forma na forma online. Mas quem quiser, não quiser participar talvez nessa parte antes do evento, mas durante o evento, quais seriam assim as atividades que alguém poderia estar fazendo e poderia estar ajudando? Durante o evento a gente tem os hosts, né, que são os apresentadores, digamos assim. Idealmente, quando foi pensado isso no ano passado, foi para que, sei lá, eu vou palestrar e aí eu convido algum amigo ou amiga para me apresentar. Que é para tornar o evento mais humano mesmo, porque a gente não queria que fosse aquela coisa de entra uma pessoa, fala, sai a pessoa. Aí entra outra pessoa, palestra, sai. Então, tem os anfitriões ou apresentadores que estão lá basicamente para olhar as perguntas e passar para a pessoa que está apresentando. Tem a infraestrutura, que é quem comanda as telas.
isso a gente realmente precisa de ajuda, porque foi meio caótico no ano passado. Sei lá, eu passei a semana quase toda controlando tela, acho que só teve um dia ou dois que eu não tava. E assim, a gente vai fazer treinamento, né? Já tem o manual do ano passado. A gente vai basicamente mudar algumas coisas, eu acho. Mas a gente sempre tem espaço aberto também pra meio que treinar essas pessoas. E assim, já que o convite foi aberto, né? Já tava aberto, mas a gente abriu de novo. Caso alguém queira organizar ou ajudar durante o evento, pode mandar mensagem nas redes sociais que a gente adiciona no Discord. Já tem uma galera que tá lá ajudando pontualmente, né? Tem um time de tradução também, tanto brasileiros quanto pessoas hispanohablantes. Eu não sei como é que fala isso. Mas, sei lá, a gente traduz e pede para uma pessoa nativa de espanhol ver se tá tudo certo ou sugerir alguma modificação. Eu acho que o que mais pega tempo é isso, ser apresentador e ficar na infraestrutura. Tem um pouco de redes sociais também, né? Que é a galera que fica tweetando lá, vai rolar essa palestra aqui, nessa trilha agora, e também acontece o tempo todo. Então precisa ou de uma pessoa que tá sempre ali, ou de muitas pessoas para estarem sempre informando o pessoal dos links e o que tá rolando. Bom, então se você tiver interessado, né, em ajudar lá durante o evento, pode entrar em contato nas redes sociais, a gente vai deixar todos os links. E acho que dessa forma, assim, a gente cobriu mais ou menos, né, um pouco do antes, o durante que a gente está agora, ou depois a gente vai descobrir depois que aconteceu o evento. Eu desejo boa sorte para vocês aí nesse, sei lá, últimas semanas antes do evento. Agradeço de novo a participação aqui. Mas para não deixar faltar, né, o nosso, talvez, principal quadro aqui do Castalho Podcast, o Top 5, a gente vai reduzir um pouco para poder acomodar todas as sugestões aqui que a gente vai ter hoje. Então vamos fazer um Top 3. Eu vou começar aqui com a Aline, para não fugir do protocolo, mas aí depois provavelmente você vai ficar um tempo maior aí sem estar falando. Para a gente começar o nosso top 3, vamos pegar talvez livros. Então pode ser coisas que você gosta de ler, livros, revistas, embora não sei se revista seja algo hoje em dia, blogs, qualquer coisa assim relacionada à leitura que você gostaria aí de recomendar para a gente. Sobre livro, eu falei que ia ter coisa cearense, vai ter. Morte Matada, é um livro da GG Diniz. Ela é irmã da Fabrícia Diniz, que é do Pai Leite Fortaleza. E eu achei incrível. Não é porque eu, entre aspas, conheço, né? Conheço uma pessoa da família dela, mas foi um livro que eu achei bem legal. Aí tem o Forever Someone Else, que é do Fernando Pessoa. É um livro de poesia. Mas o legal desse livro é que ele tem a poesia em português e em inglês. Que é uma coisa que eu achei incrível, porque conseguiram traduzir sem perder sentido e mesmo assim pegar a estrutura da poesia do inglês, né? Que é diferente da estrutura do português. E talvez eu pareça um pouco snob por falar isso, mas também tem o livro Noites Brancas, do Dostoiévski, que eu amo, tipo, muito. Ele é curtinho, mas é um livro que fala sobre os encontros, né? Que é uma coisa que, não sei, de alguma forma me lembra Python Brasil e os outros eventos de Python, que é ver uma pessoa que você conheceu em algum momento da vida. Essa pessoa não necessariamente vai ficar pro resto da vida do seu lado, seja como amigo ou tanto faz, mas mostra como a vida da pessoa pode ser impactada por esses encontros que a vida dá. Então, as minhas sugestões são essas. Bom, agora a gente vai com a Isabela. Quais seriam aí as suas sugestões de livros? Eu confesso, gente, que eu perdi um pouco o hábito de ler coisas não técnicas, assim, depois da faculdade. Então eu vou deixar uma das minhas indicações do livro técnico, que é Arquitetura Evolutiva, da Rebeca. É um livro que eu gosto muito, porque como a arquitetura evolutiva é um tema que abrange, sei lá, que dá para aplicar em qualquer linguagem, qualquer arquitetura, né, qualquer stack, assim, eu gosto muito dele. E, não técnica, eu vou indicar uma HQ que eu li recentemente, que foi o A Nation Under Our Feet, do Pantera Negra. Eu gostei bastante. Eu gosto muito porque tem um protagonismo feminino, assim, na história, né? Que mais? Acho que eu vou deixar essas duas. Não consigo pensar numa terceira. Tá valendo. Bom, e você, Juliana, o que, é que você recomendaria aí de livros pra gente? Aproveitar, né, que saiu o trailer de Matrix Resurrections, pra sugerir Neuromancer, né, de William Gibson, que é um dos livros que inspirou esse filme maravilhoso. E o livro é tão bom ou melhor quanto. Faz parte da trilogia Sprawl, que também tem Count Zero e Mona Lisa Overdrive. Os livros são muito bons. Apesar de terem sido escritos há quase 40 anos, continuam muito atuais. Também tem uma graphic, é uma graphic novel também. Essa se chama Miss Davis, que é
contou um trecho da vida de Angela Davis, a ativista norte-americana, né, pelos direitos de igualdade racial. Muito bom, muito bem escrito, muito bem desenhado, a arte é incrível e é bem fininho, não é muito, muito longo. E também qualquer livro de Haruki Murakami, esse homem que escreve muito bem, a escrita dele é fluida, é mística, mas também tem muitos traços da realidade. Ele é um ator japonês. Ele também está lançando livros recentemente, tem a trilogia dele, um Q44, que também é muito boa. E é isso. Muita coisa não técnica, mas só para esclarecer a mente também. Bom, vou aproveitar que você está aí com o microfone, Juliana. A gente vai começar a segunda a sessão aqui, que seria de filmes com você. E aí eu prometi para a Aline que ia deixar ela um tempinho a mais sem estar falando. Então a gente vai fazer a ordem inversa. Conta aí pra gente, você tem alguma recomendação de filme? Qualquer coisa que você gosta, assim, de assistir? Nossa, o último filme... Eu não tô vendo muitos filmes ultimamente, tô assistindo mais séries. Mas o último filme que eu vi foi o Evangelion 3, mais 1.0, que pra quem já assistiu o anime, já acompanhou, ele fecha essa rebuild de Evangelion com chave de ouro. Um filme muito emocionante, muito bonito. Série, eu recomendo Lovecraft Country, que tá na HBO Max. É uma série, demorei muito tempo para conseguir assistir, só consegui ver quando o filme chegou no Brasil. É uma série muito boa, muito equilibrada também. Efeitos especiais incríveis. E deixar um anime também de sugestão, Demon Slayer, um dos animes mais bonitos dos últimos anos. Muito bem, o roteiro também é muito bom. E é isso. Essa foi meio de surpresa, mas saiu muito bem, eu diria. Muito otaku, desculpa, mas já não tava pronto esse momento. Mas assim que é bom, porque aí vai as melhores sugestões são as que vêm assim de imediato. E você, Isabela, o que, que você recomendaria pra gente de filmes ou séries? Coisas que você gosta de assistir? Ah, eu adoro filmes, então é tranquilo. Ah, meu filme favorito é Interestelar, é um filme manjado, né? Acho que muita gente já assistiu, mas eu gosto muito dele, assim. Acho que no segundo lugar fica Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças, que, sei lá, é um filme muito bom, é um pouco sobre memórias e se você, o que seria se você pudesse apagá-las. E o meu top 3 é difícil escolher, mas eu acho que eu vou colocar Kingsman, que é uma comédia que eu gosto muito, assim, pra dar uma equilibrada aí, já que eu dei duas dicas muito emocionantes, né? E aí vai Kingsman, que é uma comédia mais com ação, assim. É isso. Bom, voltando aqui com a Aline, o que, é que você recomendaria pra gente de filmes, séries, coisas que você gosta de assistir? Eu não assisto tantos filmes, porque eu não sei, eu tenho preguiça de escolher. Mas um filme que acompanhou minha infância e que eu assinei a Amazon Prime só pra assistir é Ritmo Quente. Então vai ser minha indicação sempre. Na segunda, eu assisti A Ilha do Medo, que eu tô até agora absorvendo o que aconteceu, mas é bom. E como eu não tenho muito filme, tem outra coisa que eu acompanho desde a infância, que é Avatar, tanto a lenda de Aang quanto a lenda de Korra, porque eu acho que a lenda de Korra é muito esquecida pelas pessoas, mas também é bom. Eu tava assistindo, se eu não me engano, acho que a terceira temporada ou a segunda temporada da lenda de Korra. Eu assisti o Avatar muito tempo atrás, até tava pensando assim, será que eu devo assistir de novo a Lenda de Korra? Eu tava, a primeira, a segunda assisti, depois fiquei um tempo, aí acabou que aconteceu, eles fazem umas chamadas, né, sempre com as séries passadas ou as temporadas passadas. Então é bem interessante, assim, como é que eles abordam também a questão de como o tempo tinha passado, as coisas que evoluíram, alguns dos problemas, né, tem questão... problema da, talvez, a sociedade um pouquinho mais evoluída, né? Porque Avatar é mais no passado, a Land Core é um pouco mais, diria, próximo do nosso presente, né? Então é bem interessante e confesso que eu gosto muito. Eu vi que teve o filme, estão falando de talvez fazer outro filme, não sei se é verdade. Então eu sei que o filme que teve, no, o pessoal não gostou muito, não teve tempo de contar muita história. Então quem sabe na próxima tentativa, né? Hoje em dia a gente tem bastante filme interessante aí de super-herói, quem sabe eles fazem um do Avatar, que eu também gosto bastante. Bom, vamos ao contrário de novo, vou voltar aqui com você, Aline, para nossa última sessão aqui do Top 5, que seria a música, talvez podcasts também, se for algo, qualquer coisa que você costuma assim, ouvir, seja para relaxar depois de um dia de trabalho, organização da Python Brasil, talvez um dia mais tranquilo, que você gosta de ouvir, assim, o que, que você recomendaria para a gente?
Então, isso é uma pergunta meio difícil porque eu não tenho um estilo musical preferido, né? Eu basicamente procuro as músicas mais ouvidas em um país e escuto. Gosto muito da playlist de Andorra do Spotify, porque são músicas agitadas. Mas eu separei algumas. Eu falei que eu coloco a referência cearense onde desce, e tem uma música que é o segundo hino do Ceará, que é Planeta de Cores, do Forrozão Tropicália. Muito bom. Algumas pessoas acham estranho porque a voz do cara é nasalizada, mas tem uns covers que ficam realmente muito perfeitos. A Gil me entende, ela está rindo, mas ela me entende. Tem A Tua Voz, que é uma música que eu acho muito legalzinha de dançar. Inclusive, essa parte corta, tá? Mas inclusive eu fiz a coreografia porque eu acho ela muito legalzinha de dançar. E outra referência nordestina, tem O Que Tu Faz Comigo, que foi a primeira música que eu ouvi da Bela Maria, que é pernambucana. Ela tá fazendo muito sucesso agora no Insta, porque ela faz os reels, né? Tipo, ela conta uma história rápida, porque enfim, é rápido e termina com a música. E eu devo dizer que eu conheci ela antes dessa fama, né? Ela era menos famosa. E você, Isabela, o que você recomendaria aí pra gente? Nossa, música é difícil. Olha, eu ouço muito indie, gente. Eu acho que eu vou deixar uma indicação, então, de um artista indie que eu gosto, que é o Steel Uzi. A música que eu mais gosto dele talvez seja Goodie Bag. E vou deixar um indie nacional que eu gosto muito, que é o Terno. Qual música do Terno? São tantas boas. Não sei. Acho que vocês têm que ouvir o álbum inteiro, assim. Todos. E talvez, por último, tem uma banda que eu gosto muito, não é bem uma banda, é uma dupla de rap francês, que chama Big Flo e Oli. Tem uma música que chama Plutar, que é muito boa, mas ouçam o álbum inteiro, que é muito bom. E eu não conheço muito rap francês, então eu acho muito legal, assim, sabe? Ver que tem o rap em outros lugares também, né? A galera tá absorvendo, mas é isso. Bom, para a gente fechar aqui com a Juliana, quais seriam aí essas recomendações? Ai, meu Deus. Deixa eu começar pelas artistas da minha terra também. As recomendações de Aline e de Isa, muito boas, excelentes. Eu vou falar de Duda Beat, segundo álbum dela tá bem legal, tá ótimo, na verdade, assim, tem muitas referências, é um álbum muito bom para você ouvir ao fundo, bem baixinho, enquanto você está trabalhando, para dar uma relaxada no fim de semana. E ela fala de sofrência como poucos. Tem uma artista nipônica inglesa chamada Rina Sanayama. Eu já tô muito otaku, meu Deus. Mas a maioria das músicas dela são em inglês. E ela lançou um álbum dela semana passado, ano passado, auto-intitulado. E a música que eu mais gosto dela é XX, se escreve XS. Ela mistura pop com rock e ela não tem medo de arriscar novos ritmos, é muito bom. E vou citar uma artista também coreana chamada CL, Ciel. Ela passou um hiato por causa de diferenças criativas no estúdio e voltou em carreira solo. Então, lançou uma música semana passada chamada Spice, muito boa para dançar, para limpar a casa durante o fim de semana, para acordar e fazer aquela entrega para ontem, ou fazer o deploy, enfim. Muito bom. Bom, a gente vai deixar aí as recomendações, tentar deixar os links e tudo mais. Lembrando que a gente tem o nosso Top 5 global, né? Tem uma página no nosso site do podcast, castalho.info. Tem lá a seção de Top 5, onde tem ali as maiores indicações, né? Quanto mais vezes algo foi indicado, ele vai estar aparecendo nesse Top 5 global. Mas os Top 5 de cada um aqui vai estar no nosso show notes. Então, para a gente estar fechando aqui, vou voltar aqui com a Aline. Esse momento aí é para você falar o que quiser, fazer propaganda, sei lá, para a gente tá finalizando aqui o episódio. Deixar mais uma vez o convite, né? Não dá mais para convidar para palestrar, mas dá para convidar para as pessoas ajudarem pontualmente ou toda segunda-feira que a gente tem reunião. Vai abrir inscrições, eu não vou falar quando, mas eu suponho que quando for cortado e postado o podcast já vai ter começado, então se inscrevam. E esse ano vai ser um pouco diferente, a gente não vai cobrar ingresso, né? Ano passado também não cobramos. Mas esse ano a gente está indicando não, está sugerindo que as pessoas façam doação. Vai dar para fazer isso pela Eventbrite mesmo. Porque, como a gente sabe, né, pandemia, muitas pessoas passando fome literalmente. Então a gente vai estar aí
passando esse dinheiro para alguma instituição que a gente ainda não decidiu qual é, mas a gente vai tentar ajudar o quanto dá, né? E é isso. Participem, doem, e é isso. Bom, vamos aqui com a Isabela. Pode fazer aí a sua propaganda, falar a sua última mensagem final aí do episódio. Ai, gente, obrigada por todas as pessoas que ouviram. Chamar a galera aí para se voluntariar, para ajudar no durante o evento, né? Já que não dá para submeter a palestra, mas dá para dar essa ajudinha aí para a gente. Se der para falar de outros projetos, assim, eu queria muito falar da Big Open Source Sibling rapidão, que é um projeto para ajudar pessoas de grupos minoritários a contribuir com software livre, e é um projeto gratuito, assim, as pessoas podem se inscrever gratuitamente, rola geralmente 2 vezes por ano, esse ano já foi, só ano que vem, mas fica aí o convite também para quem se interessar em contribuir mais com software livre e não sabe como aprender, essas pessoas vão te ajudar. E fica o convite aí também para participar com a gente no evento da Python Brasil. Bom, e você, Juliana, quais seriam aí a sua mensagem final, sua propaganda que você quiser falar aí pra gente? Agradecer primeiramente o convite, o espaço foi disponibilizado pela organização da Python Brasil falar um pouquinho mais. É muito feliz de estar na presença da Rainha da Automação e da Rainha da Organização. São pessoas incríveis. Sim, se inscreva no evento, muito em breve as inscrições vão abrir, se ligue nas nossas redes sociais para não perder nenhum prazo. Se quiser ajudar também, inbox, manda DM, que nós estamos sempre à disposição. E aproveitando que esse ano também vai ter trilha, né, na América Latina, então uma coisa inédita, vai ter trilha em espanhol, tradução simultânea, muito em breve. Estamos providenciando para deixar o evento mais inclusivo, mais aconchegante, para acolher todos os níveis, gêneros, etnias, origens. E é isso, pessoal. Sigam a gente nas nossas redes e a gente se vê por aí. Bom, queria reforçar aqui de novo, né, agradecer a participação de todos vocês e de todo mundo que está organizando a Python Brasil, de todo mundo que vai estar lá no dia também ajudando. É um evento muito importante. Eu acho que cada vez vem crescendo, cada vez vem causando mais impacto, né? Então, a gente aqui do Castalho Podcast fica muito honrado pelo privilégio de sempre estar tendo essa oportunidade de estar falando. Então, agradeço realmente. Desculpa tirar vocês da rotina aí de organização algumas semanas antes do evento, mas eu acho que esse espaço aqui é importante e espero que ajude de alguma forma. Então, a gente vai deixar todos os links no nosso show notes. E aí, quem quiser ajudar, ou quem quiser só ir lá e participar, ver as palestras também, vai ter oportunidade. Então, fiquem atentos. As inscrições ainda não estão abertas, mas quem sabe, na hora que você estiver ouvindo esse episódio, já vão estar. Então, corre lá e faça a inscrição e não perca. É um evento bem bacana. Vai ser online. Ainda vamos ter, né, presencial, novamente. Vamos torcer para que isso aconteça o quanto antes. Mas é isso aí. Obrigado de novo ao tempo de vocês. Obrigado a todo mundo que participou aqui na nossa gravação ao vivo. Todo mundo que nos acompanha depois quando a gente lança o episódio. Todo mundo que sempre está aí retweetando, dando like lá nas nossas postagens. Então vale também reforçar que se você estiver vendo alguma coisa do evento da Python Brasil e quer ajudar, isso também seria uma outra forma de estar ajudando lá, retweetando ou compartilhando nas diversas redes sociais e tudo mais. Bom, então é isso. Muito obrigado e até o próximo episódio. Give nobody none of my jelly roll. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm
mama's red hot boy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. Hanging round. I love you, but I've got to let you down. Oh, Lord, your jelly roll is fine, but it ain't as good as mine. I know you want it, but you can't have it, 'cause I ain't gonna give you none.